É, então, antes de começar aí o vídeo, você aí que tá na quarentena não tem nada pra fazer, mano, tô com um canal novo aí, postando vídeo aí de gameplay, de Valorant, de anime, de, mano, a porra toda. O link tá aí na descrição e também vai estar tá na telinha final do vídeo. E é isso, bora pro vídeo, fui! Tô esperando vocês lá, hein, é sério, fui. Conheça agora GG Drop, o melhor site para você abrir caixas de skins de CSGO. GG Drop tem uma variedade imensa de caixas que você pode abrir e lucrar tirando muita skin top, galera. Você ainda pode ganhar alguns prêmios no site, rapaziada, usando o código que tá aparecendo na tela e girando a roleta do site. O site tem muitas maneiras para você depositar, incluindo cartão de crédito, Bitcoin e depósito em skins. E usando o cupom FBC na hora de depositar, você ganha 25% de bônus no seu depósito. É isso aí, rapaziada, o link tá na descrição, ggdrop.com. Colou aí com nós, ó. TRK modificado. Isso aqui é o TRK malvado, né? É, tá ligado. Malvado e novinho. Quem que vai tentar aí? Todo mundo? Tá todo mundo aí? Tá, todo mundo. Todo mundo aí? Todo mundo. Você festa. Quer fazer fila ou não? Até o festezinho? Fila para quê? Pra me mamar? Ai! Caiu nessa, tio. Se liga. Aí, rapaziada, daí é colou aí, ó. É, olha isso aqui. Pouco liso. Olha. Onde eu coloco ele, ele não fica. Mas é o quê, né, mano? Perrengue chique de quem tem cabelo bom. O cabeleireiro aí tá fechado? Tá, tá fechado. A Camila vai cortar meu cabelo hoje. Deus quiser. Senão não tá dando, não. De brincadeira. Aqui eu uso shortinho mesmo, shortinho europeu. No meio da coxa. Fer, dá pra usar o celular pra mudar as cenas com OBS e Streamlabs. Se quiser eu te ajudo. Caralho, Vinigamer. Aí sim, hein, meu mano. Pô, foda que se eu for colocar mais um bagulho no meu celular, não dá, velho. Mas, porra, eu vou procurar saber, irmão. Quantas gotas de neossoro para desentupir esse nariz? Cara, eu nunca usei neossoro não. Esse aqui é um bagulho que vicia pra caralho, né? Que falam, mas eu nunca usei, velho. Me segue no Insta, Taos. Taos, salve, Taos. Vou seguir sim, mano. Fica tranquilo. Vou seguir. Assim que fechar a live aqui, eu vou lá no Insta, vou botar Taos. Vou lá te seguir, mano. Fer, hoje tu tá do sexo. Ó, minha mira é essa aqui, ó. Vou te falar, ó. Vai escrevendo aí. CL Crosshair Style 4. Crosshair Style 4. Crosshair Color 4. Crosshair Size 1. Gap, menos 2. Dot, 1. Thickness, 0. É isso, minha mira. Ô, tá. Dá um aumento aí pros meninos. Tô trabalhando direitinho. GDMzinho, mostra o TRK aí pra nós. Calma aí, deixa eu mostrar o TRK aqui, ó. Ô, salve! Tem que tá dentro do meu saco. Calma aí, deixa eu ver aqui, ó. Caralho, tem que tirar essas notificações aqui, velho. O bagulho tá foda. O bagulho não tá da hora, velho. Ô, ban? Oxi! Não pode não? Não pode mostrar rola agora que dá ban também. Aí é foda. Aí vocês me quebram, rapaziada. Aí, calma aí que eu vou buscar uma coca lá embaixo, pera aí. Já volto aí, um segundo. Ninguém consegue o quê? Ninguém consegue dar o cu, velho. Ninguém consegue dar o cu. Ixi, é o outro, enfia o cu no corrimão. Ixi, tio. Que festa é essa, velho? Nossa, ainda bem que eu não tô participando. Oxe, o outro mandou enfia o cu no corrimão, velho. Deixa eu ver aqui. Caralho, ó, eu mesmo do mal. Caralho, tá trabalhando no Benítez? Ah, tá ligado. Caralho, o Benítez agora traz aqui no PC, moleque, ó. É pouco ou não? Você é louco, velho. Do malzinho, tô trabalhando no Uber Eats agora. Trazendo um McDonald's no PC. Dá um iPhone pra mim, então. Pô, mano. Você quer um iPhone, eu te dou, pô. Mas você vai ter que dar uma mamada. Uma mamada pelo iPhone. Você acha que vale a pena? Se valer a pena, aí é contigo. Vale? Tem porque você come Big Mac todo dia. Ah, mano, já lastrei já, não tô treinando, não tô fazendo dieta, tô que se foda pra vida já. Pra vida não, hein, mãe. Enquanto tá no quarentena, eu tô, mano. Foda-se. Ó, o outro, vai dar merda. Lógico que vai dar merda. Vai enfiar o cu no corrimão e vai dar merda? Tá de brincadeira? Ó, outro, abre aí. O outro cara falou, nem assim. Caralho, nem abrindo o cu vai enfiar no corrimão. Deixa
Deixa a mamãe ver do mal pra você ver só. Ixi! Deixa a mamãe ver enfiando o corrimão no cu pra ver só. Só tô ouvindo aqui. Ixi, agora todo mundo quieto, momento de tensão. Ó, oh, ixi, eu vou virar e vou dar a última. O cara vai virar o cu pro corrimão e vai dar a última. Ixi! Doeu, hein? Tá gritando? O outro solta, solta que eu vou pular. Ixi! Tio. Mais um bagulho aqui, ó. Essa foto que o cara colocou. Meu nariz já é grande, né? Mas o cara colocou um formato que fica maior ainda, ó. Cara, pera, não consigo pular. Aqui, ó. O cara fez uma que deixa meu nariz maior ainda, ó. Aí eu venho aqui, ó. Clico aqui. Ixi, caguei o pau, pera. Aí, ó. Eu clico aqui. Aí eu adiciono no meu history. Aí eu venho aqui e posto no meu history. Pronto, eu repostei, tá postado no meu history. Mas sem maldade, tá um calor aqui na Gaming House, moleque. Que pelo amor de Deus. Azevedo Douglas. Fer, foi corno ontem, o que eu faço? Porra, mano. Ter sido corno na quarentena acho que é pior ainda, né, velho. Tem o bagulho do distanciamento e a sua mina nem ligou pro distanciamento. E ela foi dar pra outro. É pior do que quando não tá, né. Porque além dela ter feito você de otário, ela ainda não tá nem aí, né, pro distanciamento social, velho. Pô, que desgraçada. Tô zoando, mano. Tô zoando. É, mano, o corno também sou, tá ligado? Mas não fui na quarentena, né, mano? Não fui na quarentena, mas foi por uma outra desgraçada também. Mas é a vida, irmão. É a vida. Fica triste não, velho. Aproveita que a quarentena tá aí agora, moleque. Bate punheta todo dia, entendeu? Vai batendo punheta todo dia aí, mano. E é poucas. Ei, fiado dele, curo com o irmão! Ei, fiado, curo com o irmão! Salve! Salve, eu curo com o irmão! Ei, curo com o irmão! Ah, o curo com o irmão! Ah, o curo com o irmão! É, rapaziada, alguém conseguiu enfiar o curo com o irmão? Festa na casa do MBR. Alguém conseguiu enfiar o curo com o irmão? Do Boltão, valeu, Boltão. Tamo junto aí, rapaziada, que tá chegando pra cima do Boltão. Cola com nós. Não dá pra jogar com o Tarik, não. O Tarik só trola. Impossível. Imagina jogar um TR na trem com o Tarik. Não, a única coisa que eu sei do TRK mesmo, não, agora eu vou falar real pra vocês, rapaziada. É. Vocês estão vendo aí, que vocês estão vendo aí na internet sobre o TRK. Que mama, essas paradas, eu não sei ainda. Eu nunca vi ele na minha vida, mas o dia que eu ver ele vai mamar. Ele cola nessa parada que tem esse ponto aqui, ele solta esses dois botões aqui, ó. E aí ele usa esse ponto aqui, ó. Pra ficar matando ele aqui, ó. Essa aqui, é lá do meio, você não consegue ver nada. Lá do meio parece que tá tudo smocado, tá ligado? O cara tá passando ele aqui, o maluco tá exatamente aqui, ó. Tá ligado? Você não consegue ver nada, fica tudo blocado, tá ligado? Vamos ver, nunca fiz essa porra não. O cara vem aqui, pula assim, é isso? Não é de onde que ele pula aqui. É esse? Ah. Isso aqui? É esse que é o pulo do tempo? É isso aqui? Pelo amor de Deus, velho. Pulo bosta do caralho, velho. Aqui, ó, esse aqui, ó. Esse pontinho branco aqui, em cima da minha mira, esse aqui, ó. Você vai agachar e vai tacar o smoke lá, ó. Você agacha, taca o smoke bem no pontinho. Deixa ela quicar, você vem por cima aqui, ó, não cai, vem por cima, encosta o boneco e abre aqui, ó, você vem por cima aqui, o cara não te vê. Ó, cuidado pra não ir muito pra esquerda, senão você vai cair, ó, tá vendo? Smoke na porta do B, no rush TR. Eu não sei fazer, velho. Não sei fazer smoke na porta. Mas você pode fazer várias, tem várias, tá ligado, que você pode fazer. Mas, tipo, isso aí vai de cada um, tá ligado? Tem time que faz ela por fora, no escuro. Smoke L, esse aqui, ó. Vem aqui, para aqui, no meio dessa bola aqui, ó. Control. Aí ela bate no sign aqui e vai lá pro L. Essa daí. Aqui, na ponta dele com o botão direito. Ah, toma um aí pra você aqui, ó. Você vai olhar, daqui a pouco ela dá uma passada, ó. Ela vai começar a passar, você começa a ver o meio, tá vendo? Começa a ver o meio inteiro, ó. Você taca ela, dá um tempinho e você começa a ver tudo mesmo.